Sim, mas agora isto a aterrar é normal, não é? Epá, é cá diz esse lado, é por cima da baliza e enterrar aqui. Olha lá como é que ele vem a abanar, olha lá para aqui. Ele não se esquece da baliza, pô, não? Não. Ele sabe o que faz, não há problema. Isso não há problema, está tudo controlado. Qual é as bandas que vais puxar? As C? Não, é uma argola que tem. Tudo mesmo? Sim, a argola que tem. Epá, eu queria ver. Olha, Puxa essa, puxa essa! Aqui também. A polícia marítima está ali para baixo. Então, olha, a melhor maneira de pegar a asa, hein? Olha. olha, Olha. a Tachinski aí para frente. Espetáculo.